Participam deste culto ecumênico a Igreja Rishon Kosei do Brasil, representada pela Senhora de Sassaki, com o templo romprocante de registro da Escola da Criatura, o reverendo Ishin Takahashi, da Igreja Sinto Mie, também o predetor Lobo, da Igreja Messiânica de Egito. Vejam os participantes deste culto comum. Também a Igreja Roma do Brasil.